No vídeo anterior, fizemos um vlog para vocês em um mercado atacadista, mais conhecido por vocês como Atacadão. Mas aqui na nossa região, chamamos de distribuidora, e eu só fui fazer a ligação depois de ler os comentários de vocês. Mostramos algumas coisas que compramos e foi uma alegria compartilhar um momento tão abençoado aqui no canal. No vídeo de hoje, nós vamos mostrar tudo que nós compramos e também tem a hora da verdade, gente, que é o valor da compra. Essa compra foi a compra mais cara que nós já fizemos nas nossas vidas. E tem um detalhe, a gente ainda não conseguiu comprar tudo que era preciso, ainda falta comprar muita coisa. Então, se você tá curioso para ver a nossa compra de mercado completa, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque aqui no canal Jéssica Nayara tem vídeo todos os dias às 7:30 da noite. Estamos esperando vocês.